verbo de Deus Pai, a morte que sofrente nos deu vida. A todos que rezam conosco pela TV Sol, Rádio Morada do Sol, como também aos presentes aqui no santuário, o meu bom dia. Nós estamos celebrando no dia de hoje a festa da família Trindade. E hoje também, com muita alegria, estamos recepcionando os casais que fazem parte da pastoral familiar de cada paróquia aqui em nossa diocese. Então hoje vamos ter a formação para os casais em nosso salão paroquial, que tem assessoria do nosso bispo Dom Heraldo, também assessoria do diácono Roberto, que é dentro da diocese, né, o diácono permanente responsável pela pastoral familiar. Seja bem-vindo, viu, Roberto? E sejam todos bem-vindos a esse dia de formação. Tenho certeza que vocês vão ficar felizes em receber essa formação que vem daquele livro tão bonito que o Papa escreveu, que a família tem que ser alegre, mas a família também tem que ter esse vínculo na paróquia, na diocese, com todas as pastorais. A pastoral familiar, ela tem que ser a responsável por tudo aquilo que acontece na paróquia, porque é o pai e a mãe. Então eu creio que no dia de hoje essa formação vai ser de muita, mas de muita utilidade para todos. Esperamos que todos possam aproveitar bem esse dia e depois, com o auxílio da Trindade Santa, levar para suas paróquias, para suas famílias também, e para todas aquelas pessoas que passarem pela vida dia a dia de vocês. E vamos iniciar a nossa Santa Missa em nome da Trindade Santa. Em nome do Pai que nos criou, e do Filho que nos salvou, e do Espírito Santo que nos une com amor. Em nome do Pai que nos criou, e do Filho que nos salvou, e do Espírito Santo que nos une com amor. Irmãos e irmãs, eleitos segundo a presciência de Deus, pela santificação do Espírito, para obedecer Jesus Cristo e participar da bênção da aspersão do seu sangue, graça e paz vos sejam concedidas abundantemente. No silêncio do coração, cada um procure fazer seu exame de consciência e, com muita humildade e simplicidade,
pedir ao nosso bom Deus a graça do perdão para celebrarmos com dignidade os santos mistérios. Poderoso, nos purifique dos nossos pecados e pela celebração desta Eucaristia nos torne dignos da mesa de seu reino. E vamos juntos louvar a Trindade cantando o nosso hino de louvores. Quero registrar a presença do casal setorial Jean e Franciele, né? Sejam bem-vindos vocês, viu? E vamos, nesta coleta das orações, rezar em ação de graças pelos dizimistas aniversariantes da semana. Auxélia Rodrigues Ramalho, Alina Keine Martins da Silva, Anclébia Felipe Ferreira, Ângela Maria de Araújo Menezes Monteiro, Antônio Carlos Monteiro, Doraci dos Santos Vasconcelos, Edna Laiane Alexandrina da Silva, faz parte da Pastoral da Criança, Eduardo dos Santos Araújo, faz parte da Pastoral do Dízimo, Expedito Monteiro de Souza, casal que faz parte do SCC, e o Expedito Terço dos Homens, Francisca Irivânia Medeiros Andrade, Francisca Ursulina de Abreu, ela que é mãe dos padres Toinho e Fábio. Ela também é ministra da comunhão, faz parte do apostolado da oração, da recepção e da Legião de Maria. Ismara Brás de Medeiros Carneiro, Jefferson Rafael da Silva Soares, Josefa Severina da Silva Pereira, Lorival Batista Menezes, Maria Aparecida de Souza, Maria Estela Diniz Pinto, Maria de Fátima dos Santos,
Maria do Socorro Gomes Roberto Ferreira, Maria do Socorro Martins de Freitas, Manuel Félix de Lima, Maurício Marley Alves Belmiro, Pedro Rodrigues de Souza, Raimunda Lopes de Fonseca, faz parte do movimento Mariano, Severino de Almeida Souza, Tamires de Luna Souza, faz parte do EJC, Terezinha Ferreira de Araújo, Terezinha Nóbrega da Rocha Dantas, Valquíria Almeida da Silva. Também rezando pelos casais aniversariantes, Benedito Leite Bezerra e Maria do Socorro Bezerra. A Socorro faz parte do apostolado da oração. Genival Menino Leite e Maria de Lourdes Leite Menino, casal que faz parte do SCC, Movimento Mariano. O Genival faz parte do Terço dos Homens e a Lourdes, apostolado da oração e recepção. João Batista Soares de Araújo e Luzia Mamede de Araújo, José Humberto Ferreira e Viviane Cruz Xavier, José Josino dos Santos e Maria Aparecida de Souza, Luiz Carlos de Souza Alves e Maria Betânia Clementino Alves, Luiz Vitorino dos Santos e Adriano Soares Vieira. Rezando também por todos os membros da infância missionária. O dízimo é o espelho do espírito de amor de uma comunidade. Rezando também pela família de Maria Aparecida Sampaio Leite, que recebeu a imagem no domingo passado e hoje vai passar a imagem para uma outra família. Rezando também em ação de graças pelas 1.655 famílias que já foram agraciadas pela visita de Nossa Senhora em suas casas. Foram abençoadas, estão rezando também por todas essas famílias que receberam a imagem de Nossa Senhora. 1.655 famílias até ontem à noite. E hoje a imagem está na Rua Paulo Leite, Liberdade, Instituto Educacional Diego Dantas, sob a responsabilidade de Maria Justina e família, mas corpo docente e discente da escola e também da Legião de Maria. E rezando pela saúde de nossos irmãos e irmãs, Edilson dos Correios, Liliane, Sônia Lucena, Gildenora, Marisete, Nívia, Josefa, Maria Lúcia, Maria Alzeline, Maria de Lourdes, Jorge Carvalho, Primo, Carlos Antônio dos Santos Lima e Júlio César, como também tantas outras pessoas que sempre recomendam em nossas orações. Pelos nossos entes queridos, Janete Alves de Medeiros, Maria José Dias, 30º dia de seu falecimento, e Francisca Guimarães Leite, mais conhecida por Chiquinha, de João Neto, 30º dia. Hoje também celebramos o aniversário natalício de Jório Medeiros, ele que trabalha na TV Sol, né, e sempre, todos os domingos, está aí. Parabéns, viu, Jório? Ó Deus, nosso Pai, enviando ao mundo a palavra da verdade e Espíritos santificadores, revelastes o vosso inefável mistério. Fazei que, professando a verdadeira fé, reconheçamos a glória da Trindade e adoremos a unidade onipotente por Cristo Senhor nosso. Vamos nos assentar e dar atenção a palavra de Deus. Leitura do livro.
livro dos Provérbios. Assim fala a sabedoria de Deus. O Senhor me possuiu como primícia de seus caminhos, antes de suas obras mais antigas. Desde a eternidade fui constituída, desde antes das origens da terra. Fui gerada quando não existiam os abismos, quando não os mananciais das águas, antes que fossem estabelecidas as montanhas, antes das colinas foi gerada. Ele ainda não havia feito as terras e os campos, nem os primeiros vestígios da terra do mundo. Quando preparava os céus, ali estava eu. Quando traçava a bórdada sobre o abismo, quando firmava as nuvens lá no alto e reprimia as fontes do abismo, quando fixava ao mar os seus limites, de modo que as águas não ultrapassassem suas bordas, e lançava os fundamentos da terra. Eu estava ao seu lado como mestre de obras. Eu era o seu encanto, dia após dia, brincando todo o tempo em sua presença, brincando na superfície da terra e alegrando-me em estar com os filhos dos homens. Palavra do Senhor. Graças a Deus. Vosso nome por todo o universo, ó Senhor, nosso Deus, como é grande. Vosso nome por todo o universo. Contemplando estes céus que plamastes e formastes com dedo de artista, vendo a lua e estrelas brilhantes, perguntamos: Senhor, que é o homem, para dele assim vos lembrardes e o tratardes com tanto carinho? Ó Senhor, nosso Deus, como é grande. Vosso nome por todo o universo, ó Senhor, nosso Deus, como é grande. Vosso nome por todo o universo. Pouco abaixo de Deus o fizestes, coroando de glória e esplendor. Vós lhe destes poder sobre tudo, vossas obras aos pés lhe pusestes. Ó Senhor, nosso Deus, como é grande. Vosso nome por todo o universo. Ó Senhor, nosso Deus, como é grande. Vosso nome por todo o universo. As ovelhas, os bois, os rebanhos, todo o gado e as feras da mata, passarinhos e peixes dos mares, todo ser que se move nas águas. Ó Senhor, nosso Deus, como é grande.
vosso nome por todo o universo. Ó Senhor, nosso Deus, como é grande vosso nome por todo o universo. Leitura da Carta de São Paulo aos Romanos. Irmãos, justificados pela fé, estamos em paz com Deus, pela mediação do Senhor nosso Jesus Cristo. Por Ele tivemos acesso, pela fé, a esta graça, na qual estamos firmes e nos gloriamos, na esperança da glória de Deus. E não só isso, pois nós gloriamos também de nossas tribulações, sabendo que a tribulação gera a constância. A constância leva a uma virtude provada. A virtude provada desabrocha em esperança. E a esperança não decepciona, porque o amor de Deus foi derramado em nossos corações pelo Espírito Santo que nos foi dado. Palavra do Senhor. Graças a Deus. Aleluia, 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 aleluia. Aleluia, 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 aleluia. O Senhor esteja convosco. Ele está no meio de nós. Proclamação do Evangelho de Jesus Cristo segundo João. Glória a vós, Senhor. Naquele tempo, disse Jesus a seus discípulos: tenho ainda muitas coisas a dizer-vos, mas não sois capazes de as compreender agora. Quando, porém, vier o Espírito da verdade, ele vos conduzirá à plena verdade, pois ele mesmo falará por si mesmo, mas dirá tudo o que tiver ouvido e até as coisas futuras vos anunciará. Ele me glorificará, porque receberá do que é meu e vou anunciará. Tudo o que o Pai possui é meu. Por isso disse: o que ele receberá e vos anunciará é meu. Palavra da salvação. Glória a vós, Senhor. Aleluia, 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 aleluia. Aleluia, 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 aleluia. Mostra-nos a liturgia da palavra que quem tem fé de qualidade, mas tem que ter fé de qualidade, sabe viver o presente diante de Deus, sabe viver o presente diante de Deus, e não perde tempo em querer ver a Trindade, descobrir o mistério da Trindade. Quem tem fé de qualidade sabe viver o presente diante de Deus.
e não perde tempo em querer ver a Trindade, em querer descobrir o mistério da Trindade. Quem vive o presente diante de Deus tem sede, tem necessidade de vivenciar a sabedoria, o amor e a misericórdia da Trindade. Tem necessidade, tem sede de colocar em prática a sabedoria, o amor e a misericórdia da Trindade. E quem faz esta experiência enxerga por dentro. Olha como é importante. Quem faz esta experiência da sabedoria, do amor e da misericórdia, enxerga por dentro da Trindade que o Pai é o grande missionário em todo o Antigo Testamento. Que o amor, que é Jesus, o grande missionário no Novo Testamento, e o Espírito Santo, que é vida nova, que renova a vida em todo o Atos dos Apóstolos. Em síntese, e dados bem humanos, podemos dizer que o Pai é o grande missionário no Antigo Testamento, o Filho no Novo Testamento e o Espírito Santo dos Atos dos Apóstolos até o final dos tempos. Porque os Atos dos Apóstolos não terminam com o Apocalipse. Os Atos dos Apóstolos vão até o final dos tempos, porque em cada encíclica que o Papa escreve, ela é anexada nos Atos dos Apóstolos. Tenho muitas coisas ainda, e tem muitas coisas mesmo para cada um de nós aprender. Mas nós estamos no tempo do Espírito Santo. E o que é um Espírito Santo na nossa vida? O Espírito Santo é essa força silenciosa que está lá dentro do nosso coração desde o dia do nosso batismo. Naquele dia em que aconteceu o primeiro Pentecostes, o Espírito Santo está em nós, e essa força silenciosa que não nos deixa em paz enquanto existir injustiças lá dentro de nosso coração. Podem perceber, qualquer tipo de injustiça lá dentro do nosso coração, o Espírito Santo fica mostrando, falando, intercedendo. Essa força silenciosa que cada um de nós sente. E o Espírito Santo também não nos deixa em paz enquanto existir injustiças dentro de nossas famílias. Enquanto existir injustiças dentro de nossas comunidades. Enquanto existir injustiça dentro de nossa sociedade, o Espírito Santo
age em cada um de nós, com essa força silenciosa que vai nos levando a viver uma nova vida. Quando há um arrependimento, há uma confissão e há uma proposta de assumir compromissos concretos com o ressuscitado. Nós estamos no tempo do Espírito Santo. Olhando para todos esses casais que fazem parte da pastoral familiar aqui no santuário, em outras paróquias, Espírito Santo que está movendo vocês, levando vocês a enxergar com os olhos da fé uma missão mais sublime, que é cuidar das famílias, ser o vínculo dentro de uma paróquia, dentro da diocese. É o Espírito Santo. O Espírito Santo que marca no dia de hoje, dia da Trindade, que a família santa, o encontro de todos vocês, com a presença do nosso bispo Dom Heraldo, que vai assessorar, que vai mostrar, que vai revelar, que vai indicar novos caminhos para as nossas famílias. É o Espírito Santo. Então vamos pedir a Nossa Senhora Toda-Poderosa, que ela continue sempre intercedendo em nosso favor, para que possamos deixar o Espírito Santo criar sempre em nós essa novidade que é a alegria de viver. Será que a novidade é sim? Porque nem todos têm a alegria de viver. Muitas pessoas tiram a alegria de viver. Às vezes, até dentro da própria família, por motivos vários. Mas tira o gosto, a alegria de viver. E o Espírito Santo é essa força silenciosa que fica mostrando. Você tem capacidade, você tem dons, você tem tudo para levar alegria para as pessoas. Levar propostas de vida e vida e abundância para as pessoas. Levar sempre soluções para dentro de suas famílias e não problemas. O Espírito Santo é o amor do Pai e do Filho. E é essa Trindade que toda a família vivencia. Marido, mulher, filhos. Essa Trindade. Então que vocês possam continuar caminhando, mas com os pés no chão, pensando e refletindo como o Espírito Santo pode ainda me ajudar, pode ainda mostrar novos caminhos. E deixe o Espírito Santo mover seu coração, transformá-lo em verdadeiro coração de amor, de justiça, de paz, de alegria, transformar o seu coração na sabedoria divina, transformar o seu coração na misericórdia divina. O Espírito Santo não é essa sabedoria acadêmica, não. O Espírito Santo é essa sabedoria divina que cada um de nós possui, que cada um de nós tem condições nos momentos difíceis da vida. Dai-me, Senhor, a sabedoria para continuar caminhando no seu caminho, para continuar vivenciando a paz no meu coração e nos corações das pessoas. É essa sabedoria divina que vai transformando silenciosamente o mundo através das pessoas que aceitam assumir compromissos concretos com o ressuscitado. Que possamos vivenciar tudo isso na alegria, no amor, na paz e na justiça. E vamos renovar nossa fé dizendo: creio em Deus Pai Todo-Poderoso,
Criador do céu e da terra, e em Jesus Cristo, seu único Filho, nosso Senhor, que foi concebido pelo poder do Espírito Santo, nasceu da Virgem Maria, padeceu sobre Pôncio Pilatos, foi crucificado, morto e sepultado, desceu à mansão dos mortos, ressuscitou ao terceiro dia, subiu aos céus, está sentado à direita de Deus Pai Todo-Poderoso, donde há de vir a julgar os vivos e os mortos. Creio no Espírito Santo, na Santa Igreja Católica, na comunhão dos santos, na remissão dos pecados, na ressurreição da carne e na vida eterna. Apresentemos, confiantes, as nossas preces à Trindade, dizendo todos: glória ao Pai, ao Filho e ao Espírito Santo. Pai Santo, em nome do vosso Filho, enviai o Espírito Consolador e Santificador sobre a Igreja, vos pedimos. Glória ao Pai, ao Filho e ao Espírito Santo. Espírito Santificador, tornai fecundos no amor os ministros ordenados e leigos, e os agentes das comunidades, vos pedimos. Glória ao Pai, ao Filho e ao Espírito Santo. Espírito de verdade, cumulai de sabedoria nossos governantes e os que têm responsabilidade perante a sociedade, vos pedimos. Glória ao Pai, ao Filho e ao Espírito Santo. Filho bondoso, dai a todos conhecer que vós, o Pai e o Espírito Santo, sois um só Deus, que nos ensina a viver na unidade. Vos pedimos. Glória ao Pai, ao Filho e ao Espírito Santo. Sabedoria de Deus, ajudai nossas famílias e comunidades a ser cada vez mais unidas e fraternas. Vos pedimos. Glória ao Pai, ao Filho e ao Espírito Santo. No silêncio do coração, cada um procure fazer também suas preces. A vós, ó Deus, confiamos a nossa oração. Vós que por amor nos criastes, nos remistes e continuamente nos santificais no vosso Espírito. Por Cristo, Senhor nosso. Vamos juntos rezar a oração das ofertas. Senhor, recebe de volta um pouco do muito que me dás. Esta oferta representa a minha gratidão, Senhor, pois o que tenho e sou, eu devo a tua imensa bondade. Obrigado, Senhor. Passemos para o nosso ofertório cantando. Esta Santa Missa está sendo transmitida através da TV Sol, Rádio Morada do Sol, que temos como apoio cultural o supermercado Eli Marques no Belo Horizonte, Rei dos Parafusos e Marcondes Empreendimentos Imobiliários. Ó Trindade, me Senhora, vossa força tudo cria, vossa mão que rege os tempos, antes deles existia. Pai da graça, fonte viva, luz da glória de Deus Pai, Santo Espírito da vida, que no amor nos enlaçais. Só por vós, Trindade Santa, somos origem todo bem, todo santo, toda beleza, nova vida se mantém. Pela graça consagrados, nos tornemos templos vivos, a vós sempre dedicados. Ó Trindade, imensa e una, vossa força toda cria, vossa mão que rege os tempos,
nós os filhos adotivos, pela graça consagrados, nos tornemos templos vivos, a vós sempre dedicados. Ó Trindade imensa e una, vossa força toda cria, vossa mão que rege os tempos, antes deles existia. Orai, irmãos e irmãs, para que o nosso sacrifício seja aceito por Deus Pai Todo-Poderoso. Receba, Senhor, por tuas mãos. Oremos, Senhor nosso Deus, pela invocação do vosso nome, santificai as oferendas de vossos servos e servas, fazendo de nós uma oferenda perfeita por Cristo Senhor nosso. Amém. O Senhor esteja convosco. Ele está no meio de nós. Corações ao alto. Nosso coração está em Deus. Demos graças ao Senhor, nosso bom Deus. É nosso dever e é nossa salvação. Na verdade, é justo e necessário, é nosso dever e salvação dar-vos graças sempre em todo o lugar, Senhor Pai Santo, Deus Eterno e Todo-Poderoso. Com vosso Filho único e o Espírito Santo, sois um só Deus e um só Senhor, não uma única pessoa, mas três pessoas num só Deus. Tudo o que revelastes e nós cremos a respeito de vossa glória, atribuímos igualmente ao Filho e ao Espírito Santo, e proclamando que sois o Deus eterno e verdadeiro, adoramos cada uma das pessoas na mesma natureza e igual majestade. Unidos à multidão dos anjos e dos santos, nós vos aclamamos jubilosos, cantando a uma só voz. Santo, Santo, Hosana. Santo, Santo, Hosana. Hosana, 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 ao Cristo Senhor. Hosana, verdade, ó Pai, vós sois santo e fonte de toda a santidade. Santificai, pois, estas oferendas, derramando sobre elas o vosso Espírito Santo, a fim de que se tornem para nós, nesta manhã, muito santa, no corpo e no sangue de Jesus Cristo, vosso Filho e Senhor nosso, que nos mandou celebrar este mistério de amor. Santificai nossa oferenda, ó Senhor. Estando para ser entregue e abraçando livremente a paixão, Jesus tomou o pão, deu graças e o partiu e deu aos seus amigos mais íntimos, dizendo: tomai todos e comei, isto é o meu corpo que será entregue por vós todos, meu Senhor e meu Deus.
Do mesmo modo, ao fim da ceia, ele tomou o cálice em suas mãos, deu graças novamente e o deu aos seus amigos mais íntimos, dizendo: tomai todos e bebei. Este é o cálice do meu sangue, o sangue da nova e eterna aliança, que será derramado por vós e por todos para a remissão dos pecados. Fazei isto em memória de mim. Todos, meu Senhor e meu Deus. Meus bons irmãos e irmãs, tudo isto é mistério da nossa fé. Todas as vezes que comemos deste pão e bebemos deste cálice, anunciamos, Senhor, a vossa morte, enquanto esperamos a vossa vinda. Celebrando, pois, a memória da morte e ressurreição do vosso Filho, nós vos oferecemos, ó Pai, o pão da vida e o cálice da salvação. E vos agradecemos porque nos tornasteis dignos de estar aqui na vossa presença e vos servir. Recebei, ó Senhor, a nossa oferta. E nós vos suplicamos, ó Pai, que participando do corpo e sangue de Cristo, sejamos reunidos pelo Espírito Santo num só corpo. Fazei de nós um só corpo e um só Espírito. Lembrai-vos, ó Pai, da vossa Igreja, que se faz presente pelo mundo inteiro, que ela cresça na caridade com o nosso Papa Francisco, nosso Bispo Moral, o nosso clero, nossos agentes de pastoral que servem esta comunidade, todas as famílias que estão participando deste momento tão importante de uma renovação de vida, nossos dizimistas aniversariantes, casais aniversariantes, Jório Medeiro, que hoje completa mais um ano de vida, nossos irmãos enfermos e enfermas, pelas 1.556 famílias que já receberam a imagem de Nossa Senhora, nossos noitários, nossos benfeitores e benfeitoras do novo santuário e todos os ministros do vosso povo. Lembrai-vos, ó Pai, da vossa Igreja. Lembrai-vos também dos nossos irmãos e irmãs que morreram na esperança da ressurreição. De um modo muito especial, Janete Alves de Medeiros, Maria José Dias, Francisca Guimarães Leite, mais conhecida por Chiquinha de João Neto. As intenções que temos lá dentro do coração, outras intenções desta Santa Missa e de todos os que partiram desta vida, acolhei-os junto a vós na luz da vossa face. Lembrai-vos, ó Pai, dos vossos filhos. Enfim, ó Pai, nós vos pedimos, tende piedade de todos nós e dai-nos participar da vida eterna com a Virgem Maria, Mãe de Deus, com os santos apóstolos e todos que neste mundo vos serviram, a fim de vos louvarmos e glorificarmos por Jesus Cristo, vosso Filho e Senhor nosso. Concedei-nos o convívio dos eleitos. Por Cristo, com Cristo e em Cristo, a vós, Deus Pai Todo-Poderoso, toda honra e toda glória, agora e para sempre. Cristo é o nosso amém. Cristo é o nosso amém.
Iniciemos com muito amor e confiança a oração que o Filho de Nossa Senhora, que se faz presente aqui na Eucaristia, nos ensinou. Pai nosso, o pão nosso de cada dia nos dai hoje. Perdoai as nossas ofensas, assim como nós perdoamos a quem nos tem ofendido. E não nos deixeis cair em tentação, mas livrai-nos do mal. Livrai-nos de todos os males, ó Pai, e dai-nos hoje a vossa paz. Ajudados pela vossa misericórdia, sejamos sempre livres do pecado e protegidos de todos os perigos, enquanto vivendo a esperança, aguardamos a vinda do Cristo Salvador. Vosso é o reino, o poder e a glória para sempre. Senhor Jesus Cristo, dissestes aos vossos apóstolos: eu vos deixo a paz, eu vos dou a minha paz. Não olheis os nossos pecados, mas a fé que anima a vossa Igreja. Dai-lhe, segundo o vosso desejo, a paz e a unidade. Vós que sois Deus com o Pai, na unidade do Espírito Santo. Amém. A paz de nosso Senhor Jesus Cristo, que se faz presente aqui na Eucaristia, esteja sempre convosco. O amor de Cristo nos uniu. Deus, que tirais o pecado do mundo, tende piedade de nós. Cordeiro de Deus, que tirais o pecado do mundo, tende piedade de nós. Cordeiro de Deus, que tirais o pecado do mundo, dai-nos a paz. Felizes somos nós, os convidados para o banquete do Senhor Jesus Cristo, porque é Ele o pão vivo descido do céu, é o Cordeiro que tira o pecado do mundo. Senhor, eu não sou digno de entrar em minha morada, mas dizer uma só palavra e serei salva. Cada terra com
Possa valer-nos, Senhor nosso Deus, a comunhão no vosso sacramento, ao proclamarmos nossa fé na Trindade eterna e santa, e na sua indizivível unidade. Por Cristo, Senhor nosso. Amém. Queiram assentar-se por alguns instantes. A segunda missa aqui no santuário, logo mais, às 19 horas. E às 20 horas e 30 minutos, Santuário em Comunicação, pela Rádio Espinharas, da MFM, com apoio cultural, Panificadora Vitória. Terça-feira, dia 24, missa em novena, às 16 horas. Missa aqui também é transmitida pela Rádio Espinharas, da MFM, com apoio cultural, Engarrafamento Coroa Limitada. E também transmitida ao vivo pela TV Patos Online, com apoio cultural Sol Telecom. No período das novenas no mês mariano, o Terço dos Homens vem acontecendo às 18 horas. Todos os dias, às 18 horas, acontece a reza do Terço dos Homens. Quinta-feira, dia 26, dia de Corpus Christi, a missa aqui no santuário, 7 horas da manhã, é feriado, 7 horas da manhã, teremos a Santa Missa aqui. E às 17 horas, a missa lá na paróquia Nossa Senhora de Fátima. Dia 28, tem a missa, e após a missa, então, iremos em procissão até a catedral. Dia 28, encontro com as crianças da infância missionária em nosso salão paroquial às 14 horas e 30 minutos. Sábado, dia 28, missa com as crianças aqui no santuário às 16 horas, que também é transmitida pela TV Patos Online com apoio cultural Sol Telecom. Sábado, dia 28, também catequese de preparação para pais e padrinhos em nosso salão paroquial às 19 horas. Sábado, dia 28, sexta-feira, dia 27, missa na capela Maria Nossa Senhora Toda-Poderosa, lá no Parque Itatiunga, às 19 horas. Então, sexta-feira estarei lá no Parque Itatiunga, celebrando a Santa Missa às 17 horas. Sábado, dia 28, também celebração da Palavra na comunidade Nossa Senhora Toda-Poderosa, no Parque Itatiunga, pelos ministros da Palavra, Ronaldo e Geraldo, às 19 horas. Sábado também teremos, tem Alexandre na capela, Maria Mãe da Igreja, não tem? Celebração da Palavra na capela Maria Mãe da Igreja, pelos ministros da Palavra, Alexandre e Minão. Dia 29, celebração da Santa Missa aqui no santuário, às 7 horas da manhã, que é transmitida pela TV Sol, e que vai ao ar às 11 horas da manhã.
e também pela rádio Morada do Sol, que tem o apoio cultural, supermercado Edmarques do Belo Horizonte, Rei dos Parafusos, Marconi Empreendimento Imobiliário, e às 19 horas, a segunda missa. Eu quero registrar que também, lá no Parque Itatiunga, a celebração da palavra, pelos ministros da palavra, Ronaldo e Geraldo. Agora eu quero convidar o casal Jean e Francinete, que é o casal, vem dizer uma palavrinha para vocês. Fique à vontade, viu, Jean e Francinete. Saudar aqui na manhã de hoje o nosso padre Jair, líder espiritual desse santuário Nossa Senhora do Perpétuo Socorro. Também saudar o nosso diácono e querido amigo Roberto, nosso assessor, nosso acompanhante, o nosso faz-tudo da nossa pastoral familiar, certo? Saudar aqui o povo de Deus aqui presente e de forma muito carinhosa e especial a Comissão Diocesana de Pastoral Familiar, aos casais aqui das paróquias de Patos, cidades vizinhas, e também aos casais das foranias mais diversas da nossa Diocese de Patos, que estão hoje, nessa manhã, conosco. Esse momento, esse dia para nós, é um dia de oração, um dia de fervor espiritual, um dia de reavivamento das nossas forças, forças para a caminhada, forças para a gente trabalhar, forças para a gente querer evangelizar também a minha família, a sua família, como também as demais famílias. Nós queremos na manhã de hoje e durante todo o dia ter um carinho sobretudo especial pelos casais de namorados, de noivos, os recém-casados, mas de forma muito mais carinhosa. Aqueles casais, como diz o Papa Francisco e o nosso Bispo Dom Heraldo, os casais e famílias enlameadas, feridas, chagadas, machucadas por toda uma sociedade cruel, uma sociedade que não tem amor. Então nós estamos no dia de hoje, juntamente com os casais do SCC, vivenciando o momento de formação com Dom Heraldo do novo documento do Papa, que trata da temática das famílias, o amor, a misericórdia, o carinho acolhedor para com as famílias. Essa é a nossa missão de pastoral familiar diocesana. As pessoas que desejarem receber a aspersão da água benta, queiram vir aqui diante do presbitério e vamos juntos rezar uma Ave Maria, pedindo a Nossa Senhora suas copiosas bênçãos, em favor de todos os nossos noitários, todas as famílias que foram visitadas, que irão ser visitadas, e também por todas as famílias aqui presentes. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco, bendita sois vós entre as mulheres, bendito é o fruto de vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Oremos. Lembrai-vos, ó Puríssima Virgem Maria, que nunca se ouviu dizer que algum daqueles que têm recorrido à vossa proteção, implorando vosso auxílio, reclamando vosso socorro, fosse por vós desamparado. Animado eu, pois, com igual confiança a vós, Virgem das Virgens, como a mãe recorro em vós, me acolho, e gemendo sob o peso de meus pecados, me prostro a vossos pés. Não desprezeis as minhas súplicas, ó Mãe do Filho de Deus humanado, mas dignai-vos de as ouvir propícia e de me alcançar o que vos rogo. No silêncio do coração, cada um procure fazer seus pedidos. Rogai por nós, Santa Mãe de Deus. O Senhor esteja convosco. Abençoe-vos, ó Deus
Todo-Poderoso, Pai, Filho, Espírito Santo. Ida em paz, que o Senhor sempre vos acompanhe. Graças a Deus. Ó Deus, Pai Todo-Poderoso, eu vos peço pelo poder que me foi dado como sacerdote e pelo poder concedido-me pela Santa Sé, a bênção desta água, que vai ser aspergida sobre todos nós, purificando-nos de todos os males físicos e espirituais. De todos os males físicos e espirituais. Eu vos peço tudo isso, ó Deus, por intercessão de Nossa Excelsa Padroeira, Nossa Senhora do Perpétuo Socorro, Pai, Filho e Espírito Santo. Consagra os meus lábios, meus ouvidos, minha boca.